Ok, 28 minutos agora no TV Fama ao vivo, uma bomba atrás da outra. Xuxa, tá feliz, hein, Xuxa? Parabéns, 25 anos da Fundação Xuxa. E o Júnior, então, olha o sorriso. Será que eles vão encomendar um bebê? Veja. 25 anos, queria que você falasse dessa alegria, dessa festa aqui. Preciso falar alguma coisa, gente. Olha o meu sorriso que eu não consigo tirar da cara nem a pau. Não consigo. Nem que se eu ficar me esforçando, eu vou tirar meu sorriso hoje. Tô tão feliz. A gente escolheu 25 histórias e a gente vai lançar um livro. Nessas 25 histórias tem histórias assim incríveis. Desde a menina que estudou inglês aqui e hoje ela é professora de inglês. Desde de pessoas que estudaram gastronomia e então foram para a França para fazer coisas. Desde pessoas, sabe, coisas assim? É uma via de mão dupla, né? Você muda a vida das crianças e muda a vida de... Por exemplo, o Luigi Barrichelli estava falando que ele doou o cachê do filme para cá. Ele também foi tocado por essa tua ideia. Queria saber como é que o Juno reagiu a primeira vez que você trouxe ele aqui. Vem cá, Juno. Vem cá. Como é que você reagiu a primeira vez que você veio aqui? Vem cá. É indescritível assim, o que a gente sente quando a gente vê o sorriso de uma criança dessa, o olhar. E, na verdade, assim... Então eu vou falar, não é isso que ela quer saber. Não é isso. Ele ficou babando, ele ficava dizendo, olhando pra mim assim, nossa, você é um ser humano incrível. Nossa, por isso que eu me apaixonei mais por você. Você é uma... Aí saiu me beijando inteira, adorando, curtindo. A gente não tinha uma sala de música. E aí ele olhou e ele viu que tinha só 3 violões. Ele chamou um amigo dele e o cara doou 50 violões e 50 flautas. E é o que a gente tem agora, uma sala de música, que é uma das salas mais bonitas aqui da sala, tirando da minha mãe, que eu amo. E foi assim, ele chegou, se tocou tanto com isso. E não dá nem pra te falar as outras coisas que ele fica tentando fazer e sai pra comprar, desde adesivo que a gente bota, a gente pintou, coisinhas, pensando nas crianças. Então, quer dizer, é legal. Ele não ia falar isso. Ele foi bem conciso quando eu perguntei, ele falou que te admirava mais. Só. Que nada, me beijar da cabeça aos pés dizendo que eu sou uma pessoa que ele... Isso eu faço toda hora. Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. Mas ele fez com mais carinho, então, porque ele é uma coisa que ele ficou muito orgulhoso de ver tudo isso e ele sabe o quanto eu me envolvo. E não faço isso, quer dizer, não preciso falar para as pessoas que eu faço isso para aparecer. Não faço isso porque ninguém vê o que eu faço aqui, assim. A não ser você passando por aqui, você vê que está encrunhado aí meu DNA. Mas não é isso. O que ele quer dizer é que ele vê o quanto eu me envolvo, entendeu? As pessoas mesmo falam, caramba, você vai fazer isso? Por que não fazer isso, entendeu? Eu soube que você colocou a mão na massa mesmo, ficou até 4 da manhã aqui colocando bandeirinha. Só as 4. Foram 15 dias seguidos. É, não. 3 dias atrás foi 00h, 1 e ontem foi 4. Foi um pouquinho demorado até hoje. É o seguinte, porque tem coisas que só eu acho que... Coisa de Ariana, sabe? Só eu acho que posso fazer. Só eu sei fazer. É um saco. Eu sei que muita gente podia fazer, mas eu sempre acho que eu posso fazer melhor. Aí eu vou lá e faço. E eu acho que também, como eu tenho muito gosto da criança, eu falo, a criança vai gostar, sabe? Disso que eu acabei de fazer, disso que eu acabei de botar, desse jeito que eu botei. Não que eu não acho que eles vêm fazer, mas eu sempre acho que eu faço melhor. Aí eu acabo me estrepando, fico até de madrugada, botando balinha, colando. E eu tive a ajuda dos meus fãs, pela primeira vez eu abri os portões, porque eles ficam tudo ali esperando. Aí eu falei, pô, entra aí pra ajudar. E entrou, sei lá, eu acho que entraram uns 12 ou 15, cara, até as 4 horas da manhã ontem.
varreram o chão, arrumaram tudo, colaram bombons, fizeram um monte de coisa pela primeira vez. Eu falei, poxa, fica aí olhando, abri a porta, né? Quer fazer, quer ajudar? Vem. Feitos um para o outro, parece que Juno também leva jeito para ser o rei dos baixinhos. E criança olha para ele, bota a mão na barba, fica passando a mão na barba e ele sai apaixonado pelas crianças e já quer uma criança para ele. Quer toda hora perguntar, e o fulaninho, como é que tá? E o ciclaninho? Trouxe brinquedos da filha dele, trouxe a filha dele aqui, filmou as crianças brincando com os brinquedos da filha e chorando do outro lado. Todo emocionado porque viu o que ele podia ajudar. O rapaz falou mais sobre essa história de querer uma criança. E já quer uma criança pra ele. Estão bem de filho? Pensam em ter filho? Ah, eu já tenho o Vinícius, a Luana. A gente tá bem de filho, a gente tem que namorar, né? Agora, a gente tá com cinquentinha já, tem que namorar um pouquinho. O casal está prestes a completar 2 anos de namoro. Será que haverá comemoração especial? Do jeito que ela está envolvida nesses 25, eu não tenho muito espaço nessa agenda, não. Eu tenho que esperar passar. Pode ser que amanhã eu tenha alguma coisa para dizer, mas hoje não há nada que a gente possa dizer a respeito, porque ela realmente está muito envolvida, né? Acorda pensando e vai dormir pensando na fundação. My love, she keeps me warm.